Bom, gente, aqui é uma geladeira Inverse Brastemp nova. Esse modelo novo que tá saindo agora, né? E ela deu qual problema? Ela deu um problema de não gelar a parte de cima. Ela não tá fazendo o degelo dela, correto? No qual a água tem que cair aqui atrás. Então entope tudo. Aí a água não cai aqui atrás, ela começa a entupir toda de gelo lá dentro. Aqui dentro fica toda cheia de gelo. E o que a gente faz? A gente desbloqueia ela inteirinha com água quente, com secador de cabelo. E troca os kits de degelo, que são sensores, fusíveis térmicos, resistência de degelo. Desbloqueia ela inteirinha para ela poder jogar o ar para cima de novo. Isso acontece muito em geladeira frost free, tanto como abrir em cima como abrir embaixo. Tá? Então a gente já fez a troca, efetuou, limpou ela todinha. Vamos montar ela inteirinha e vamos religar ela, tá bem?